tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquela hora, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: quem é o maior no reino dos céus? Jesus chamou uma criança, colocou-a no meio deles e disse: em verdade vos digo, se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, não entrareis no reino dos céus. E quem recebe em meu nome uma criança como esta, é a mim que recebe. Não desprezei nenhum desses meus pequeninos, pois eu vos digo que os seus anjos nos céus veem sem cessar a face do meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Além de todas essas leituras que já foram lidas, o Êxodo, capítulo 23, de 20 a 23, o Salmo 90 e o Evangelho de São Mateus, capítulo 18, que tem referência à questão dos anjos. Eu recomendaria também que no dia de hoje vocês pegassem também o Catecismo da Igreja, os parágrafos 328 a 352, que vai falar justamente sobre a questão dos anjos. Infelizmente, tem até pessoas por aí que vivem afirmando que os anjos não existem. Mas no próprio Evangelho nós já vimos Jesus dizer que os seus anjos nos céus. Então, se Jesus está dizendo que seus anjos nos céus, então os anjos existem. E eles veem sem cessar a face do meu Pai, que está nos céus. Então hoje, no dia do anjo da guarda, nós precisamos contemplar pela nossa fé a existência desses seres perfeitíssimos, esses seres espirituais que estão diante de Deus e que contemplam a face de Deus e que adoram a Deus. E se os anjos fazem isso, eles nos estimulam também a nós fazermos a mesma coisa. Nós somos chamados para isso, para adorar, para bendizer e para glorificar o nosso Deus. O maior dom que Deus deu para nós e que nós jamais deveremos esquecer foi a salvação que Deus nos deu. Deus nos deu a salvação eterna. Só isso já é o bastante para que nós possamos levar a nossa vida aqui com os joelhos dobrados no chão e agradecendo em louvor e adoração a Deus por Ele ter nos dado a salvação eterna. Então veja, se Deus nos deu a salvação eterna, não se esqueçam também que existe a perdição eterna. Existem essas duas formas de eternidade que nós iremos viver. Espero que a segunda que eu falei, que é a perdição eterna, isso jamais aconteça na nossa vida. Que a nossa eternidade seja de salvação, seja de presença diante de Deus nosso Senhor. E Deus, na sua infinita bondade, o que é que Ele faz? No dia em que nós fomos concebidos ali na barriga da nossa mãe, Deus enviou um mensageiro
que nós damos o nome de anjo, porque anjo quer dizer mensageiro, ele mandou um anjo que ficasse conosco, desde o momento da nossa concepção, até o dia em que nós iremos ao encontro de Deus. Esse anjo que nós chamamos de anjo da guarda, porque ele toma conta de Deus, como na primeira leitura está dizendo, eu vou enviar um anjo à tua frente. E aqui está sempre falando de envio de anjos. Na carta aos Hebreus, no capítulo 1, versículo 14, diz que eles foram enviados para todos aqueles que hão de herdar a salvação. É para isso que eles foram enviados. Essa é a sua principal missão. A principal missão do nosso anjo da guarda é nos proteger contra os poderes do mal, que são os demônios, que nos atrapalham de chegar à vida eterna com Deus. Eles vieram para nos proteger, para nos desviar de toda a ação maligna que poderia e poderá nos desviar do caminho da salvação. Eis aqui a missão do anjo. São Basílio, ele dizia que a missão principal do anjo é nos guardar, é nos conduzir para a vida eterna. Nós vivemos numa vida que é passageira. Daqui a um tempo eu vou morrer, você vai morrer, por isso que é passageiro. Os anjos, eles vivem na eternidade. E eles saem da eternidade para entrar no tempo, no nosso tempo, para nos conduzir à vida eterna. Essa é a missão do nosso anjo da guarda. E nós precisamos ter isso em mente para podermos pedir a Ele a proteção nossa. Todos os dias ao acordar nós deveríamos dizer isso: meu anjo da guarda, nesse caminho da vida minha, nesse mundo, no dia de hoje, me conduza, me oriente. Não permita que eu peque, principalmente que eu caia em pecado mortal. Não permita. Eu estou dando essa ordem a você, meu anjo da guarda, porque essa foi a ordem que ele recebeu de Deus. Me ajude. E se meus pés estiverem me levando para ofender a Deus, me desvie, não permita, me ajude, meu anjo da guarda, no caminho da santidade. Eles são seres espirituais invisíveis, mas às vezes eles podem adquirir essa forma corpórea que nós temos para nos ajudar. Não é que ele entra no corpo de alguém, não é isso. Ele se apresenta. E ali ele nos protege. Quantas pessoas que já tiveram essas experiências, né? Chega uma pessoa, ajuda. A Marilena está lá balançando a cabeça. Provavelmente ela teve experiência. Depois vocês procurem ela, que ela deverá contar o testemunho dela para você. Mas pessoas que aparecem nos ajudam em alguma situação, de repente desaparece, ninguém nunca viu. Só aquela pessoa que deve ter visto. E pronto. Então ele volta de novo à situação de ficar invisível, mas sempre nos apontando o caminho da eternidade, sempre nos aprontando para o céu. Os pais, né, eles precisam cultivar isso no coração dos seus filhos. Olha, meu filho, você tem um anjo que cuida de você. Aonde quer que vocês vão, peçam a ele para que ele
vos proteja. Essa é a missão deles para conosco. Quando chega o dia da nossa morte, aí a nossa alma, né, ela sai do nosso corpo, por isso que a gente morre. Então o nosso anjo da guarda, ele nos conduz diante da presença de Deus. Olha que coisa bonita, né? Provavelmente ele deve pegar na nossa mão. E ali ele vai nos conduzir. E diante de Deus vai ser apresentado, ele vai nos apresentar. E ali pode acontecer uma tristeza ou uma alegria. Vai ser de acordo com como nós nos deixamos conduzir neste mundo. Nos momentos que ele nos inspirou o bem e nós, por orgulho, por prepotência, nós tenhamos rejeitado. E ali ele vai nos apresentar a Deus. E ali vai começar o nosso processo, o nosso julgamento. E diante do processo e do nosso julgamento, Deus vai dar a sentença. Primeiro, o nosso anjo da guarda, ele vai se alegrar com o justo e a justa sentença que Deus der. Porque ele não discorda de nada que Deus diz. Nada ele discorda. E ali na sentença, Deus poderá dizer assim: vinde bendito de meu Pai. Ele vai se alegrar. E aí ele vai nos levar à presença da Santíssima Trindade, para nós vivermos eternamente. Se nós morrermos em condições de pecado venial, pecados veniais não confessados e não arrependidos, a sentença nossa será o purgatório. Porque o pecado mortal nos leva para o purgatório. E aí ele vai continuar a missão dele. Ele vai ficar lá no purgatório, vai diante da presença de Deus, vai ficar nos ajudando. As orações que sobem nossa aqui pelas almas do purgatório, ele vai pegar e vai levar essas orações diante de Deus, para que esses pecados sejam desaparecidos, sejam purificados da nossa vida. Agora, meus irmãos, se nós morrermos em pecado mortal, aí vai acontecer a separação eterna nossa. O nosso anjo vai baixar a cabeça diante da sentença que Deus der, e num momento de muita tristeza, ele vai para a presença de Deus, e aquele que não serviu e fez a vontade de Deus aqui na terra e viveu numa vida desregrada de pecado, vai para o inferno e nunca mais se verá. Por isso que eu disse, tudo vai depender de como nós vivermos aqui. Muitos santos tiveram, né, essa graça de ver o seu anjo da guarda. São Padre Pio de Pietrelcina, Santa Catarina de Sena, São Luís Gonzaga e tantos outros que tiveram a oportunidade de ver. Diz que Santa Catarina de Sena disse que os anjos estão sempre à nossa direita. Mas ela percebeu que com os padres eles se encontram do lado esquerdo. Aí perguntaram para ela, né? E ela, né, tendo a moção, Deus a inspirou,
Disse que o anjo da guarda fica do lado do sacerdote, porque o sacerdote é aquele que tem a graça de trazer nosso Senhor aqui à terra. Então eles não se acham dignos de ficar à direita. Eles ficam à esquerda. Então o meu está aqui, está aqui do meu lado. Bom dia. O seu está do lado direito. Me ajuda nesse dia. Não permita, meu anjo da guarda, que eu me perca. Então ele inspira, ele vai falar no nosso coração o que nós devemos fazer. Eu não sei o que você tem pedido ao seu anjo da guarda. E não sei nem se você tem se lembrado dele. Eu, na minha fraqueza humana, me esqueço muitas vezes. E quero pedir a Deus hoje a graça de jamais me esquecer. Mas não se esqueçam de pedir que eles não, que você não venha a se desviar do caminho. Quando aqui fala que eles são colocados para nos proteger do mal, não vamos ficar pensando somente de fatalidades, por causa de um carro, um prédio, um avião, aí o anjo me protegeu, o avião estava caindo na minha cabeça, de repente ele foi lá, segurou, aí eu passei, o avião caiu. Não é bem isso? Não, isso pode acontecer? Também pode acontecer. Mas como nós vimos ontem, os sofrimentos também, eles nos purificam, eles nos salvam. Então tem sofrimentos que os anjos, eles não vão nos tirar. Por causa da nossa salvação, eles não vão nos tirar de determinado sofrimento. Mas se tem sofrimentos que não vão nos levar à nossa salvação, então eles vão nos proteger. Outra coisa, houve uma época, principalmente na renovação carismática, que as pessoas começaram a ficar com umas coisas de telepatia aí, e ficavam procurando saber o nome do anjo, né? Aí começou, Iliel, tudo terminava com El, né? Não sei o que é El, o meu anjo, o nome do meu anjo é El. A igreja não permite que nós entremos nesse desconhecido para ficar dizendo que meu anjo da guarda tem esse nome. O anjo é anjo e ponto final. Os únicos anjos que foram revelados os seus nomes foi os arcanjos Gabriel, Rafael e Miguel. Mais ninguém. Esses negócios, meu anjo, meu nome, o nome do meu anjo é... Quem foi que disse isso? É meu anjo custódio, custódio quer dizer guarda, que me ajuda. Os pastorinhos também lá em Portugal tiveram a graça, né, de ver o anjo da paz, que deu-se até o nome o anjo de Portugal. Então pensamos também que o anjo do Brasil proteja o Brasil. Ainda mais nos tempos difíceis que nós estamos vivendo hoje, aonde as coisas estão caminhando cada vez mais para o desvio total de Deus. A moralidade no Brasil está uma bagunça, chegou no auge. Eu não sei o que é que Deus está pensando mais do Brasil, não. Se em Sodoma e Gomorra, né? Sodoma e Gomorra, Deus mandou aqueles três anjos lá, porque o pecado daquelas duas cidades tinha chegado ao ponto de que Deus mandou os anjos para dar um jeito. Eu não sei o que vai acontecer com o Brasil do jeito que as coisas estão. Que o anjo da guarda, que é responsável de cuidar do Brasil, destrua as potências do mal que estão nos desviando. E nós vemos
É só ver, só não ver quem não crê, ou quem não quer enxergar, como as coisas estão difíceis para nós. Andarmos certinho está difícil. Que os anjos nos protejam. Que o anjo do Brasil proteja o Brasil. E que meu anjo da guarda aí, agora vocês falem o seu, né? Porque cada um tem o seu, eu estou falando para o meu. Que o meu não permita que eu entre nessa bagunça que está o Brasil. Nessa imoralidade que nós vivemos. Que ele me ajude. E que um dia, agora eu termino, né? Quando a voz de Deus disser, Padre José Augusto, venha, que meu anjo da guarda segure na minha mão, aí você vai pensando em você, e ele me conduza diante do trono de Deus. E eu já pedi para ele que a sentença seja, vinde bendito de meu Pai. Então, na medida que eu for subindo, eu vou olhar para ele para ver se a cara dele está de sorriso ou se está meio melancólica. Se estiver melancólica, é B.O. É boletim de ocorrência mesmo, a coisa vai estar feia. Então, que Deus me dê a graça da santidade para quando eu olhar, ele até disfarçar assim, eu disse, a coisa está boa para mim. Que se ele for com cara de tristeza, eu estou frito e ficarei frito para sempre. E não é isso que eu quero. Nem para mim e nem para os meus. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.